Olá, galera! O vídeo de hoje é fazendo barulho com a boca. A minha mãe tá conversando bem ali, mas como eu tô com fone, dá pra me fazer, então vamos lá. Primeiro eu vou começar com escova, assim, que ela faz uns barulhinhos muito legal. Esse é o barulhinho dela. Agora vamos pro outro. O outro vai ser essa escova aqui. Olha o barulhinho dela. Aí eu vou tirar Pronto, galera. Agora eu vou fazer uma trança aqui no meu cabelo e já volto. Voltei. E agora eu vou comer um biscoito que faz muito barulhinho. Mas lembrando que essa escova aqui, olha o barulho. Tá vendo? É muito legal. Agora a gente vai pra esses biscoitos. Esses biscoitos de bolachinha. Vamos lá. Vou comer galera, eu vou comer os dois. Agora eu vou pro pirulito. Vou comer mais um pouco aqui pra vocês fazerem mais barulho. Agora já terminei. Agora eu vou beber a água de gude-gude, que vai fazer barulhinho bem gostoso. A água.